Cláudio foi um desses goleiros que passam pela história do futebol sem muito estardalhaço. Mas era uma figura fantástica, apesar de parecer um pouco deslocado no tempo. Jogou no Santos dos anos 60 e início dos de 70. Foi titular da seleção brasileira que se preparava para as eliminatórias da Copa do Mundo de 70. Parecia deslocado no tempo porque, numa época em que os jogadores não davam muita importância aos estudos, Cláudio era formado em engenharia. Era risonho e brincalhão, mas principalmente era um homem inteligente. Falava inglês fluentemente. Falava francês sem muita dificuldade. E tinha uma tese sobre a posição de goleiro. Ele achava que jogar no gol era apenas um exercício de geometria. E tratava de explicar a tese, dizendo que, a começar pelo campo de jogo, todas as demais demarcações, à exceção do grande círculo e da meia-lua, eram retangulares. O gol, um retângulo. Pequena área, um retângulo. A grande área, outro retângulo. E que se você partisse do pé da trave e traçasse uma reta passando pelo ângulo da pequena área até alcançar o da grande área, você teria um grande funil. E que dentro desse funil estaria a zona de perigo dos chutes a gol. Partindo desse fato, ele explicava que quanto mais o goleiro saísse do gol na hora do chute do atacante, menor seria o ângulo de visão do adversário e menor a possibilidade de sofrer o gol. Cláudio, que não era muito alto, tinha nas suas saídas de gol sua grande estratégia de jogo. Saía nos pés dos atacantes com enorme facilidade e rapidez. Era ágil e sabia sempre onde estava o gol nas suas costas. Jogava com joelheiras, porque sentia muita dor num dos joelhos e não queria que o adversário soubesse qual era. Jogava com imenso prazer, apesar da dor. Mas da seleção acabou cortado por causa da dor. Um dia resolveu parar. Por causa da dor. Foi aos Estados Unidos fazer tratamento, por causa da dor. A dor infernal que o atormentava num dos joelhos passou também para o outro. Morreu nos Estados Unidos, por causa da dor.